Não, não sou. Você tá preparada? Gente, olha o lugar que a gente tá. Sério, que lugar top, que lugar resenha. E hoje vocês estão ferradas, minhas amigas. Porque hoje é dia de esconde-esconde e tá valendo. Isso daqui? Aham. E é o seguinte, vou explicar pra vocês o que vai acontecer. A gente vai fazer um esconde-esconde, nós três. Eu vou contar e vocês vão se esconder. E assim, a gente é pequenininha, tá? É, gente. Mano, e esse lugar é muito grande, muito grande. É provável isso acontecer. Mas assim, pra vocês ficarem mais animadas ainda, vai valer dinheiro. Dinheiro? Amém. Mas não gosto, então bora. Gente, vai valer R$100 no prato. Ah, amém. Então não rola? Não, então não rola. R$100 ou nada, senão já dou pra Nicole. Tá bom. Tá bom, enfim, gente, vou fazer um esconde-esconde com as minhas amigas. E na próxima vez, se vocês gostarem desse tipo de brincadeira, vou trazer mais galera. Dá pra trazer mais gente? Dá pra trazer muito mais gente, porque esse espaço é enorme. Então comenta muito se vocês querem parte 2. Mas por enquanto, é só nós três. E assim, dá a vida de vocês, viu? Porque é dinheiro de verdade, então bora. Então, A gente some. Vocês vão ver. Mas enfim, gente, bora, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal se vocês não são inscritos ainda. E é isso, valeu, falou. Oxi! E agora chegou a grande hora. Para, senão vai ir R$100, ó. Enfim, gente, agora chegou a hora do esconde-esconde. Vocês estão preparados? Mais ou menos. Gente, é muito difícil andar aqui. Mano, muito difícil mesmo. Mas enfim, boa sorte pra vocês. Meu coração, tá? Dá sua vida, viu? Porque tá valendo dinheiro. Então, bora. E a minha contagem regressiva vai ser 1 minuto. Então vocês têm 1 minuto pra vocês se esconder, viu? Esse lugar é imenso. Mas ó, se você ver que tipo, assim, a gente não conseguiu, você vira de novo e avisa nós pra gente tentar. Fechou então. Ó, toma sua mãozinha. E você toma o meu celular. É? E você vai gravar. Então é isso, gente. Bora? Vira, vai. Enfim, chegou a hora de vocês se esconder, então vai lá. Eu vou contar ali. Mano, eu tô ferrada, gente. Porque esse lugar é muito grande. Assim, muito grande mesmo. É imenso aqui, dá pra fazer muita coisa. Enfim, elas vão se esconder. Ai, ai, tô ferrada, mas enfim, bora lá. Olha o que nós vamos fazer, mano. Mas tá, eu acho que eu já sei um lugar. Você não vem roubar meu lugar, não, viu? Não vem roubar. Vou até tentar chegar primeiro. Sim, a gente só tá em um minuto. E assim, essas bolinhas dói tudo, dói o... A Nicole caindo ali. Levanta, nega. Vocês nem conseguem me ver, né? Vamos esperar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1 minuto, gente. Já deu 1 minuto. Agora eu vou encontrar as meninas. Não sei onde ela tá. Enfim, bora procurar. E assim, gente, como vocês podem ver, se eu descer aqui, eu me perco. Eu tô perdida aqui no meio das bolinhas. Então eu acho que as meninas devem estar assim. Então a Ana Júlia e a Nicole devem estar escondidas no meio das bolinhas. Então eu vou chutar todas as bolinhas. Enfim, galera, como vocês podem ver, aqui é um lugar muito grande. Tipo assim, muito grande mesmo. Mas vou procurar por aqui, fechou? Bora. Mas juro, o lugar que eu escolhi é o mais fundo. De todos, eu tô tentando ir mais pra trás. Tô tentando afundar. Mas e ainda tem um monte de bolinhas. Tô com medo. Peraí, o meu celular tá aqui no meu bolso. Mas acho que não. Eu preciso ganhar esse desafio. De verdade. E ó, eu não vou ficar com a cabeça pra fora não, tá? Eu vou ficar pra dentro. Só tô tentando descansar um pouco.
e não dá pra ver ela aqui, mano. Acho que foi o pior lugar que eu escolhi. Eu acho. Não sei. Ai, sai. Tá, vamos esperar um pouquinho. Por favor, gente, torçam muito pra mim. Torçam muito, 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 muito. Eu vou ganhar isso. Enfim, gente, eu não faço ideia onde essas meninas devem estar. Galera, é o seguinte, subi aqui em cima e eu consigo ter uma noção onde tá as meninas. Enfim, tá muito difícil aqui. Ó, eu vou entrar nesses canos agora. Marcha! Enfim, gente, vou entrar aqui agora. Bora! Meu Deus! Enfim, galera, vou descer aqui embaixo. Eu fiquei presa. Ai, vai me matar. Galera, acabei de descer desse tobogã. E agora eu vou procurar as meninas aqui. Não faço ideia onde elas estão. Mas é esconde-esconde, né? Tem que procurar elas. Bora. Valendo 100 reais no Pix. Eu tenho que encontrar muito bem elas. Cara, e tá muito difícil. Eu tô muito sem ar aqui, gente. Eu vim aqui no cantinho pra ver se eu encontro alguém. Porque eu tô procurando as meninas faz mó cota. Ai, quase caí. Ai, meu Deus. Que difícil. Acho que o povo acha que eu sou meio idiota por estar aqui. Porque tem um monte de gente me olhando e eu só... de boinas com a cabecinha de papel. Tentando me enfiar mais e mais. Mas eu não consigo mais. Eu vi a voz dela? Não. Ai, Letícia do céu, eu faço de tudo pra ganhar um centão. Mano, eu subi aqui em cima de um pauzinho, sei lá que é isso. Cara, tá muito difícil. Muito difícil mesmo. Puta merda, mano, que é isso? Olha isso. Mano, vocês podem ver que tem uma luz bem ali. Cara, eu vou ver. Mano, será que tem alguém ali? Mano, imagina se for uma criança, mano. Mano, que susto! Mano, que susto, Ana Júlia! Mano, eu jurava que era uma criança, só que eu falei assim, eu falei pra Ana Júlia ficar com lanterna. Aí foi mais fácil ela. Gente, nunca foi tão ruim ficar aqui, mano. Eu tava com medo que ele estava jogando mais bolinha e tinha gente pulando aqui do lado. Imagina alguém pulava na minha cabeça. Mano, ia ser engraçado. Ia ser engraçado, ia ser doido. Mano, ia ser muito engraçado. Mas enfim, gente, encontrei a Ana Juliana. Encontrou a nega já? Não, você não foi a primeira. Ah, então eu perdi. Mano, sabe o que eu pensei? Eu falei, mano, eu vou vir aqui no cantinho. Meu Deus, quanta criança. Eu vou vir aqui no cantinho. E provavelmente alguma das meninas deve estar. Aí eu fui nesse cantinho, eu fui no outro, fui no outro, fui no outro. Eu fui no tobogã, porque eu pensei que você tava no tobogã. Eu ouvi a sua voz um pouco aqui. Sério? Eu fiquei quieta, aham. Você sumiu por um tempo, não sumiu? Sumi, mano, eu fui em cima do bagulho ali. Tobogã. Em cima? Eu pensei que alguém tava lá dentro. Não, não, menina, não. Oh, mas agora você vai me encontrar, ajudar a achar Nicole. Eu ganho metade? Cinquentinha, então. Uhum. Eu me esforcei, vai, eu tem um monte de crianças jogando aqui, imagina em cima de mim. Bora. Vem, Ana. Dá mão. Mano, agora a gente vai descer aqui, ó. Pra cortar caminho. Pra ver se acha a Nicole corta caminho também. Vamos olhar aqui de cima. É verdade, vamos olhar aqui. Mano. Aqui não pode passar, ó. Não? Mano, que difícil. Ô, tenta achar um flash. Será que ela tá ali? Você tava desse jeito, né? Mano, eu acho que é. Eu acho que a gente achou ela. Eu acho que a gente achou. Será? E eu acho que ela tá gravando em pé, juro. Vamos ver. Nossa, mano, ela foi a mesma burrice que eu, deixar o flash ligado. Uhum. A mesma burrice. Porque, gente, eu acho que lá é muito escuro, né, Ana? Muito, muito escuro. Muito. Então eu acho que foi do flash mesmo. Mas enfim, Ana, bora! Nossa, que espinha! Bora! Não foi por interesse, não! Eu acho que ela tá, viu? Mano! Olha isso! Mano, tá muito impossível. E olha só aquela bolinha brilhando. Eu espero que não seja uma criança, não seja outra pessoa, viu? Porque se não for ela, gente, ferrou.
Cadê a mãe dela? Mas você deixou uma criança aqui. Meu. Peraí, esse bando tá com ela. Vou ver isso. Eu vou dar. Mano, espero que seja ela. Ela vai você. Mano, que engraçado. Mas, Nicole, eu que tava aqui, galera. Você foi a Nicole. Uhul! Nega, foi você dessa vez, nega. Ai, que delícia. A Nicole foi a grande vencedora. Ana Júlia. Eu não fui. Eu, mas eu tava mó difícil. Mas o que ela viu, acho que foi o flash. Mas foi o flash, você também foi a mesma coisa. Mas enfim, gente, é isso. Agora eu vou fazer um pique. Venha, papai. Galera, é o seguinte, ó. Tô fazendo R$100 pra no nega. Meu pique, colorado. Bora. Já fiz o pique pra nega. Enfim, gente, chegou meu piquezinho aqui. Nega, você foi a grande vencedora. Amassei. Parabéns, amassou, gente. Mas enfim, gente, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu deixe amei. Muito like. Deixa. Se inscreva no canal se vocês não são inscritos ainda. Se vocês gostarem muito desse tipo de vídeo, deixem aqui nos comentários que eu faço a parte 2 e chamo a galera inteira. Eu venho de novo pra roubar mais R$100 da Mas enfim, é isso.